Então, pai, vamos fazer esse vídeo sobre facas, né? É a pedido de um amigo que nos passou aí, nos pediu. Peço a vocês continuem dando sugestão de assunto para que nós possamos atender aí. Queria perguntar para o pai o que que tu acha, o que que tu sabe, qual a melhor faca para o campo, para o serviço, para a lida. É o que o pai acha, é importante dizer isso, né, meu filho? O que o pai acha, porque o pai não é dono da verdade, o pai simplesmente tem um conhecimento pela vida que passou. Mas, como volto também a dizer, que varia também muito de região para região, né? Os costumes têm que ser respeitados a cada região, enfim. Mas o campeiro usa geralmente a faca de bom porte, que é uma faca mais pesada, porque se ele sai correndo atrás de uma vez, a faca não salta, né? Da cintura. Até por isso é a utilidade da faixa. Por isso é importante a faixa. Ela veio depois do chiripá, a faixa continuou sendo usada na bombacha, mas para apertar a faca e o revólver, né? Então, quanto ela faixa mais larga, porque aperta melhor, esconde melhor o revólver e aperta melhor a faca. Então, a faca de bom porte, ela é importante porque se ela salta da cintura, o campeiro usa sempre atrás, nas costas. Porque se a faca, se caso que Deus o livre, uma rodada, a tendência da faca é sempre cair com o cabo para baixo, na macega, e a faca fica esperando o campeiro de ponta. Então é importante que ele use atrás, que a faca não cai, né? Se cai, fica para trás. E a faca de bom tamanho que possa fazer o homem de campo, possa cortar um espeto, possa cortar um arame se o cavalo se enredar, se enliar na cerca, né? Enfim, ela serve, tem mais utilidade do que a faca menor, né? A xerenga, sim, já é mais para cortar carne, já é mais para festa, são as facas de menor de porte. E é importante também que eu gosto na faca é que tenha o cabo quadrado, que seja sextavado, mas que não tenha, que procure o cabo não ser mais pesado do que a folha, e justamente para evitar o perigo dela cair com o cabo para baixo, e que ela não, cuidar que o cabo não fique liso demais, né? Para tu vai carnear uma res, uma coisa, e o cabo está engraxado, tu vira o cabo e tu acaba pode ter machucado. Então, outra coisa importante também, no cabo não tem muito pino, mais do que três pinos, tem que ser três pinos, porque senão o cabo acaba depois flochando e a faca fica com o cabo flocho. Outra coisa importante também, esse detalhe na faca, a faca tem que ter esse detalhe aqui, que isso aqui é para sangria, né? Escorre o Mostra sangue. aqui mais perto, pode acabar. Esse detalhe na faca, meu filho, a faca daqui, aí, ele tem que ter esse detalhe, esse leve na ponta, que é onde sai, que é pra, no caso dele fazer, para fazer sangria, né? Essa é uma faca de bom porte que eu ganhei de um amigo, né? Lá de Santa Catarina, se não me engano, né? Tá aqui na folha E do até. Pavinato, da família Pavinato. Fabinácio, né? Pavinato. Pavinácio, faca muito boa, por sinal. Hoje tem várias facas boas, né? Como antigamente tinha também. Também ganhei aqui no Rio Grande do Sul, tinha Miguel Canisca, que era uma marca muito boa, ganhei também da família Canisca lá desse Santo Ângelo, se não me engano, né? Então teve muitas marcas boas de faca e que foram com o tempo foi passando, né? Mas hoje tem marcas boas. Agora a faca, eu comparo sempre. Também ganhei uma de Porto Alegre, do amigo, como é que é o nome? Selaimin, Isso. amigo Selaimin. Então, são facas muito boas que estão fazendo hoje, mas os aços de faca, eles eu comparo como o cavalo bom e o homem bom. Né? É difícil de tu achar um homem bom por inteiro e é difícil de tu achar um cavalo bom por inteiro. Se ele é lerdo, ele não é campeiro. Se ele é campeiro, ele é ligeiro e perigoso. Já não é amatungado, já não é de tanta confiança, enfim. Ele complica para fazer complica, né? Porque uma qualidade interfere na outra. Este é o importante de ver, né? Se o homem, por exemplo, é muito sensível, pode ter momentos em que ele possa deixar de prestar algum socorro, fazer alguma coisa por a sensibilidade se avançar demais. Então tudo está no equilíbrio de tudo isso, como quem tempera uma comida.
Mas isso é muito difícil das pessoas ter esse padrão, esse equilíbrio, que tudo seja dentro do normal, né? Que nada passe para sair. O cavalo é a mesma coisa, né? Que seja um cavalo bom, calmo, que tenha o passo e que dê para te apertar na quina de um rodeio sem rabonar o boi e que ao mesmo tempo dê para uma criança ou uma mulher montar. Esse é o cavalo completo, bom por inteiro. A faca é a mesma coisa. E difícil porque uma qualidade interfere na outra. Se ela for muito macia, fácil de afiar, tu não pode nem fazer um palito que ela vira o fio. Então ela tem que ser dura de fio, mas ao mesmo tempo também não pode ser muito dura que tu possa afiar, que não pode ser um machado, né? Ela tem que cortar e ela tem que servir para bater, mas também não pode ser um machado. Os aços bons que vinham antigamente eram os aços suecos, que chamavam, né? Que era a solinge, e cada lugar patenteava com um nome, mas na verdade o aço era todo o mesmo. Em Pelotas era patenteado na casa Coqueiro de Pelotas, e que dava o nome a Coqueiro, que tinha o Coqueiro Deitado, que era o nome da casa, mas era o aço também, era o mesmo aço da solinge, da Caçador, da Schorberg, tudo era a mesma coisa. A faca de aço azul, que se chamava. Aço Germani, né? Exatamente. Eram aços que eram templados na brisa do mar, né? E que eram muito bons e que até hoje esses aços não foram ainda. Hoje, por melhor que sejam as facas, elas são igual àquelas, mas não deixaram para trás. Diferente das armas. As armas, as antigas, ficaram para trás. Hoje as armas modernas têm muito mais eficácia do que as armas antigas, né? Pela munição e por tudo. A faca não. A faca antiga ainda continua com a mesma qualidade da moderna. Um abraço, amigo, e até outra oportunidade.